Nessa data, as equipes Tático Móvel, GEMOR, realizaram uma operação no bairro São Francisco de Assis, visando prevenir e reprimir a criminalidade violenta naquele bairro. Durante a operação, as equipes receberam informações de que um imóvel abandonado estaria sendo utilizado para guardar carga de drogas e também armas de fogo. De posse das informações, nós deslocamos até o local, onde encontramos vasta quantidade de drogas e material para rolagem. Além disso, foram encontrados vários maços de cigarro, que provavelmente são fruto de roubo de carga de cigarro.